Olá, amigos. Aqui é a Carla Berto. Sou eu quem coordeno todas as atividades da Aquarius TV Online. O que é Aquarius TV Online? Somos um canal, hoje, no YouTube, com mais de 36 mil seguidores, com mais de 1.000 vídeos e 15 playlists para você escolher os temas aos quais você tem mais interesse em trabalhar o seu autoconhecimento, a sua evolução espiritual, né? E também a saúde, de uma forma sempre integrativa, considerando o ser como um todo. Será um prazer receber a sua visita em nosso canal no YouTube. Por 2 anos, fomos um programa de TV. Hoje estamos exclusivamente no canal. Temos as nossas entrevistas, todas marcadas por assuntos, assim você pode chegar ali no nosso canal, colocar na lupa o assunto que mais interessa para que você faça a sua pesquisa. Aparecerão vários vídeos para você escolher, porque nós trabalhamos muitos temas na visão de muitos colaboradores. Hoje, em 2020, somos 10 colaboradores, o que significa que você tem aí 10 grandes amigos para te dar apoio e suporte em várias destas áreas. Para participar dos nossos programas ao vivo, é necessário que você se inscreva em uma de nossas listas. O ideal é que você participe dos nossos programas ao vivo, porque durante o programa ao vivo você pode enviar a sua pergunta para o seu colaborador predileto e ter a chance, sim, de ser respondido, porque uma de nossas metas como canal de comunicação é a interatividade. Ouvir você é um dos nossos principais objetivos. O outro é trazer informações em cada programa que sejam realmente práticas para a sua vida diária. Ou seja, além de um conteúdo transformador, você sai de cada programa com a possibilidade de colocar alguma técnica em prática em sua vida, algum conhecimento. Essa é a meta de cada um dos nossos colaboradores. Sempre foi. Não queremos perder o seu tempo e também gerar conteúdos que não sejam realmente transformadores. Então, como você faz para participar dos nossos programas ao vivo? Existem 3 formas hoje. Você pode se inscrever diretamente em nosso canal no YouTube e lá você pode clicar inclusive nos vídeos que já estão agendados para ir ao ar na próxima semana e o YouTube vai mandar um lembrete para o seu e-mail. Esta é a primeira forma. A segunda forma, e a que eu mais indico, sem sombra de dúvida, é o nosso querido canal no Telegram. Também Aquarius TV Online. Por que o Telegram? Porque lá todos esses colaboradores são muito ativos. Eles enviam para você mensagens diárias, meditações, dicas, receitas, mantras, decretos e muita sabedoria aplicável no dia a dia. E também quando eles têm promoções dos produtos que eles oferecem como terapeutas, professores, instrutores de cursos online, você vai encontrar ali no Telegram. Outra oportunidade muito bacana do nosso canal no Telegram é a possibilidade de você participar dos sorteios, porque durante os programas ao vivo, eles sempre trazem sorteios para você, sorteios de consultas, de descontos em cursos online e mesmo sorteio de cursos online. Muitos dos nossos amigos internautas já foram sorteados aqui com presentes maravilhosos e essa oportunidade é imperdível, mas para participar, além de estar lá no nosso canal no Telegram, você precisa estar presente durante os programas ao vivo, ok? E a terceira forma é você se inscrever através do seu e-mail e pedir para receber a nossa agenda de cursos online, ok? É só enviar um e-mail para redeaquarius@redeaquarius.com. Estarei esperando você ou manda um WhatsApp lá para a gente, que a gente também envia para você essa lista, essa agenda dos programas da próxima semana e também algumas promoções que estarão sendo divulgadas na próxima semana para que você possa se organizar e aproveitar se você deseja fazer um curso online ou uma consulta ou mesmo uma consultoria com um destes profissionais. Cada um deles prepara com muito amor todo o conteúdo para que você tenha, ao longo da sua semana, várias informações que contribuam para o seu desenvolvimento, seja com previsões,
na área do tarô, na área da astrologia, seja com dicas de receitas, seja com orientações para cuidar da sua saúde, da sua alma, da sua energia, né? E ter uma semana cada vez mais transformadora. Sabemos que temos vivido ultimamente aqui neste planeta momentos um tanto tensos. E neste caso, por exemplo, toda a nossa equipe de colaboradores se reuniu para providenciar conteúdos que tenham a ver com esse momento, para que você possa ter ainda mais apoio, ainda mais amor e uma companhia, que eu diria assim, uma amizade, que vai fazer uma grande transformação na sua vida. Então, deixa de andar sozinho por aí. Vem com a nossa turma, vem com a nossa equipe, juntos somos imbatíveis. Você também pode nos acompanhar em nossas redes sociais, Instagram, Facebook, LinkedIn e Twitter. Nessas redes sociais, também publicamos a nossa programação e ofertamos a você conhecimento, promoções e todas as dicas que você encontra nos outros canais. O forte mesmo, eu recomendo, é o Telegram. É hoje considerada uma rede mais segura, mais democrática e mais versátil. Lá a gente consegue colocar áudios para você fazer suas práticas, a gente consegue colocar vídeos maiores, né? E isso facilita muito a nossa comunicação. Então, venha para o nosso canal no Telegram. É lá onde nós podemos prestar todo o apoio, todo o carinho para você. Antes de encerrar esse vídeo, eu quero dizer para você que nós trabalhamos com a certeza de que você é o ser mais importante que existe nesse planeta. Toda a nossa atenção, todo o nosso amor é dirigido no sentido de fortalecer o seu eu maior. Eu quero deixar aqui o meu abraço de agradecimento a você pela oportunidade que você dá a nós e a todos os nossos colaboradores de trabalhar pela evolução deste planeta, pela sua evolução e pela evolução do universo como um todo. E deixo aqui para você uma amostra de 2 ou 3 minutos de alguns momentos mais recentes dos nossos colaboradores aqui no canal, para que você possa conhecer um pouco mais do trabalho deles. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. Este é o seu primeiro passo para ficar mais próximo da gente. Um grande abraço, agradeço imensamente, imensamente a oportunidade e desejamos todos muita luz, muita paz e muita saúde a todos vocês. Obrigada! E o que que eu vou fazer para que realmente eu não me afete por toda essa dualidade, que é o conflito entre um e outro? É realmente buscar dentro de nós essa unicidade. E para trazer essa unicidade, nós temos que despertar o nosso mestre interior, porque cada um de nós tem um mestre. E nós temos um guia, né, uma guiança do que a gente sabe o que é certo. Nós sabemos lá no nosso íntimo o que é certo e o que é errado. O que é moralmente certo. Todo mundo tem essa capacidade de saber discernir. Se eu estou contra o outro, estou separado. E para a gente ter unicidade, tem que ter essa igualdade, tem que ter essa união. E realmente aceitar que as coisas são assim. Quantas pessoas têm aceitação pelo que está acontecendo? Não aceita. Eu aposto, mas eu não aceito. As pessoas falam, eu não aceito isso, eu não admito isso. E quando a gente começa a negar, tudo isso cai para o nosso subconsciente, né? Para a nossa inconsciência, e fica lá de alguma forma. E isso começa a fazer parte, vibrar na nossa consciência, no consciente coletivo. E isso afeta de alguma forma todo mundo. Não é porque eu estou com raiva hoje aqui que eu acho que isso daqui vai ser só meu. De alguma forma eu posso afetar alguém que está vibrando na mesma frequência que eu lá em outro país. E a pessoa pode fazer uma atitude bárbara até, né? E então a gente tem uma responsabilidade por tudo que está acontecendo. Não achar que é o outro é aquele, apontar o dedo, falar está errado, você está errado. Esse é o que a gente sempre fez. A gente sempre fez isso, ficar apontando o erro dos outros, mas nunca colocou lá dentro de nós o que eu posso fazer para mudar isso. O que eu posso fazer essa mudança? Para fazer essa mudança, eu tenho que entender que eu tenho que, dentro de mim, é como se a gente tivesse. Imagina o nosso coração, né, cara, que a gente falou que é o coração. Se meu coração tiver partido, né, é porque eu tomei uma decisão por um lado ou para o outro. Para a gente realmente juntar e unir essas duas partes, eu tenho que unificar
e aceitar aquele lado que eu não estava aceitando. Então, assim, ó, o mundo ele está vibrando na frequência do medo, né? Só que isso é uma escolha. Nós não podemos escolher, né, a situação que está. Nós não escolhemos o coronavírus, nós não escolhemos o confinamento, nós não escolhemos recessão, desemprego, mas tem algo que nós podemos escolher, é na frequência que nós vamos vibrar. Então, faça um teste simples. Comece a vibrar em outra frequência. Comece a vibrar na frequência do amor. Comece a vibrar na frequência da paz. Mudando a sua vibração, nós mudamos a vibração de todo o planeta. É preciso nós nos adequarmos a essa nova situação, a esse novo mundo em que nós estamos vivendo, né? Então, para isso, nós precisamos dessa palavra aqui, ó, tá até na minha pulseira aqui, ó. Dá para ler, Carla? Resiliência. Resiliência, é isso que a gente precisa. Resiliência é a capacidade de se moldar. O ferro, por exemplo, ele é resiliente, porque por mais que o metal seja duro, ele é aquecido, né, pelas intempéries, e aí você já entende o que a gente quer falar, e ele pode ser moldado no que nós desejarmos. Então, nós precisamos ter resiliência, nós temos que nos moldar ao novo tempo, tá? Então, nós, a Faculdade NAP, está aqui para isso, para ajudar vocês a moldarem-se essa nova situação. Quem sabe você vem, se você não é da área das terapias naturais, da área de saúde, vem para essa área. Vem ajudar o seu semelhante, monte o seu consultório, ajude as pessoas a ter mais saúde. Se vir um próximo vírus, né, o vírus não vai ser nada. O terreno é que vai ser tudo, como já dizia Manuel Isaia Tacharan, né? O vírus não é nada, o terreno é tudo, né? Se o terreno está bem, se nós estamos com a nossa imunidade alta, não vai haver problema. E nós estamos aqui disponíveis para ajudar vocês nessa nova carreira. Verdade. Há uma coisa muito importante e que eu sei que é um pouco ou muito chocante, e é que o Grabovoi fala que não existe o karma, não existe o pecado, não existe o julgamento. E isso vai de frente com tudo. Todas as religiões, todas, absolutamente todas, todas as disciplinas da metafísica, todas nos falam de uma punição sempre, de um pecado, de um karma, que você vem para purgar alguma coisa. Desde que nascemos na religião católica, por exemplo, você já nasce com um pecado original que tem que purgar, até as crenças orientais que nos falam do karma, de coisas que nós fizemos noutras vidas, que eu não sei o que foram, mas agora, nesta vida, eu tenho que purgar por elas. Então, isso o Grabovoi diz que não existe mais. Você pode fazer muitas coisas mal, você pode ter maldade dentro de si, ou mezquindade, ou ser uma pessoa ruim, mas se num momento de claridade você decide que já não vai fazer mais o mal a ninguém, que você quer vir pelo caminho do bem, pelo caminho da unidade, então já ficou tudo feito, já não tem que estar purgando, penando. Ninguém vai julgar você, e menos ainda, ainda menos o Pai Criador. Pois o Pai Criador é nosso, é nós, e nós somos em Ele, não é separado de nós. Por isso, a outra questão que o Grabovoi fala é que nós não precisamos de ninguém para falar como Pai, como Criador, como Deus. Chame você como queira chamar. Somos um com Ele e Ele é um com nós. Então, eu só tenho que falar com Ele como eu falaria comigo próprio, comigo mesmo. Não há uma diferença.
Cada arcano representa alguma coisa que a gente vive no dia a dia, nosso mundo. Então, eles estão ligados, todos eles estão ligados à nossa alma. Eles representam aspectos da nossa alma, todos eles. E a gente precisa de bênçãos maiores, bênçãos que venham de um trabalho que você faça, que é uma meditação, uma oração, né? Você eventualmente tem que buscar esse trabalho. Como se você está desorientado, está inseguro, você tem que buscar o teu sol, que é o quê? Fazer uma terapia, fazer um trabalho de autoconhecimento, de autocura, porque se você não busca isso, você não encontra o seu centro. Então, o que que pode trazer você para esse centro? Se você está centrado e você está radiante, naturalmente você vai ter a personalidade mana que o Jung fala. Você vai ter essa personalidade que o Jung fala que poucas pessoas têm. Vamos dizer assim, pessoas seguras têm a personalidade mana, pessoas que têm uma experiência de vida, têm uma sabedoria, então elas passam segurança. Essa personalidade mana, para o Jung, ela é trabalhada internamente muito para você chegar nesse ponto aqui, de você estar seguro. E quando você está seguro, você emana energia. Você para de querer só receber e você começa a dar energia. Você começa a sintonizar, contaminar os outros e estar tá na relação com os outros. E você mostra essa energia forte, que é essa personalidade. Que poucas pessoas alcançam esse momento dessa personalidade, que é você passar segurança, passar força para os outros, né? Isso é uma coisa muito importante no tarô. Aqui você tem um muro. Muitas pessoas interpretam esse muro aqui abaixo do sol como a relação com o passado. É um passado que já está resolvido, está atrás de mim e ele já virou uma divisão. Tipo assim, eu já não estou misturada nas minhas experiências do passado. O passado já está separado da minha pessoa de presente. Então, eu consigo, tá, como eu estou resolvida com o meu passado. Eu tenho esse brilho, entendeu? Porque esse muro, você só consegue ter esse muro com o passado, que é um muro sagrado, ligado ao passado, quando você resolve as suas questões do passado. Então, esse muro representa essa divisão entre o passado e o presente. Você só pode estar totalmente no presente. Se você resolve o seu passado. Porque se você não resolve o seu passado, você está sempre no passado, no trauma, na decepção. Na raiva, né? Nas memórias. A gente está muito preso às memórias. Quando a gente resolve as nossas memórias dentro da gente, esse muro ele começa a criar essa divisão, que ele está lá no espaço sagrado, mas você está no presente. Você vai estar em outro tempo. Quantas pessoas que a gente conhece que estão totalmente no presente? Hoje eu vim abordar um tema muito recorrente, muito importante, que é sobre o aborto, né? O que que acontece? Pelas leis sistêmicas, as leis que regem as constelações familiares, todos têm o direito de pertencer. E o que que normalmente acontece com o aborto? Vamos supor, casal de jovens geraram essa criança. E aí, resolveram provocar um aborto. Lembrando que a sistêmica ela não trabalha com julgamentos, tá? O que que acontece? Depois de um tempo, né? Vamos supor, muitos jovens acabam se separando e aquela criança ficou ali escondida, ninguém falou mais do assunto na família. Ficou ali esquecida. Aí esse rapaz aqui lá na frente casa novamente, né? Ele tem essa filhinha aqui com essa nova esposa, tá? O que pode acontecer, que é muito comum, é que essa criança olhe para esse irmãozinho aqui. Porque inconscientemente ela sabe da existência dessa criança, desse irmãozinho. E aí, por amor, por lealdade, ela pode acabar adquirindo sintomas, como doenças, dificuldades no aprendizado, né? Determinados comportamentos que vai dar um pouquinho de trabalho para esses pais aqui. Por quê? Porque essa criança ela não foi vista, ela não foi reconhecida. Em muitos casos,
Nós podemos também verificar pessoas que não conseguem avançar, não conseguem prosperar, né? Isso estou falando de vida financeira. Muitas vezes envolvendo também a dinâmica de um aborto. Poder olhar para essa criança aqui e dar um lugar a ela, no caso desses pais aqui, e dizer para ela: eu reconheço você como meu primeiro filho, né? Independentemente de qualquer coisa. É dar um sim a essa vida. Eu tenho um lugar, eu dou um lugar para você em meu coração. É muito importante. Isso acalma o sistema. Isso faz com que essa criança, esse irmãozinho aqui, possa amar. Por isso é muito importante reconhecer, tá? E sair do julgamento. O reconhecimento, sim, o julgamento não, tá? Para deixar esse amor fluir como ele deve. Porque senão esse sistema, ele vai acabar arrumando uma forma de fazer com que essa criança seja vista através dessa outra criança aqui, através dessa segunda criança ou através de algum outro sintoma, como um problema financeiro. Mas quando a pessoa, por alguma situação, está enfrentando medo, o medo, na verdade, ele vai dar aquela sensação de aperto, de angústia, chegando em níveis até de desespero, né? Porque chega um momento que envolve o pensamento, a mente, e essa pessoa se descoordena de tudo que está fazendo, perde, às vezes, até a noção. Então, na verdade, aí o que que nós estamos vendo? Nós estamos vendo que nada mais é que a partir de um sistema que estressou. Então, o estresse, na verdade, faz com que vai detonando as outras camadas que nos estariam segurando. E isso vai fazendo com que a pessoa vá perdendo o próprio controle, o autocontrole. E o estresse, na verdade, ele hoje, pegando a atualidade, é para isso que você está direcionando essa pergunta, imagino que é para o sistema momentâneo. Então, nós estamos diante de um inimigo, teoricamente invisível, mas que nos produz, dentro do nosso sistema emocional, mental e físico, isso está provocando um sistema do nosso corpo, do nosso físico, estar totalmente alerta o tempo todo. Então, imagina você estar diante de algo que está controlando e é invisível, você não consegue pautar da forma de você agir com isso, se torna cada vez mais angustiante para as pessoas. Porque elas vão perdendo, através do estresse, inclusive a nossa bioquímica muda muito, e isso afeta o corpo, né? O nível bioquímico vai exigir tudo que você tem dentro de você. E essa angústia permanente começa a estressar nosso sistema celular. Então, não é possível você viver permanentemente num sistema de alerta. Está gerando insegurança, está gerando impotência, está gerando incapacidade de fazer, está gerando um monte de sensações limitantes, as pessoas estão se sentindo limitadas. Essa é a ideia. Nós temos que aprender a trabalhar esse estresse. Nós temos que, não tem outra forma. E é isso que nós defendemos, principalmente na essência e dentro da homeostase quântica informacional, uma nova visão, uma visão muito, aparentemente ela é muito simples, mas ela está cada vez mais ligada à natureza, mais à essência da natureza, porque a física, inclusive, é a ciência que estuda os fenômenos da natureza. Eu, assim como cada um de vocês, tenho certeza que não são mais as mesmas pessoas, nem de 3 meses atrás, nem talvez da semana passada, e muito menos de alguns anos atrás. Então, as nossas percepções de mundo são diferentes.
a nossa visão sobre nós mesmos, sobre o entendimento que nós temos sobre o que nos acontece, eu tenho certeza que está diferente em algum aspecto, em algum nível. E quando estamos diferentes, todas as informações que recebemos também entram de um jeito diferente. Não é assim quando a gente assiste um filme pela segunda ou terceira vez, a gente não capta detalhes que não captou no início? Eu separei aqui uma página do livro que eu quero compartilhar com vocês. É algo que eu ensino em consultório e nos cursos, mas é algo que sempre que a gente ouve de novo, a gente isso reforça aquilo que a gente já sabe. Então, sempre que você se sente dinamicamente, extremamente, intensamente impactado por alguma coisa, você não está ocupando espaço suficiente. Quando tentamos compreender alguma coisa, chegamos realmente perto de nosso corpo, muito perto. Essa é uma das coisas mais importantes que fazemos para nos limitarmos continuamente. Agimos como se fôssemos pequenos, quando somos realmente, realmente grandes. Ouviram isso? Grandes! Vamos começar esclarecendo uma coisa de uma vez por todas. Você não é o seu corpo. Você é um ser infinito e não um corpo. Você é muito maior do que o seu corpo. Bem, então vamos colocar isso aqui que eu acabei de ler em prática. O que que significa ocupar o espaço? Significa sermos tão grandes quanto o ser infinito que de verdade somos. Porque assim, tudo à nossa volta, todas essas emoções, notícias, incertezas, medos, preocupações, tudo aquilo que está acontecendo à nossa volta não choca na gente, não nos impacta. E assim a gente consegue atravessar, ao invés de lutar e sofrer diante de qualquer situação, principalmente nessa que a gente está vivendo, né? A origem de todos esses conflitos, de todos os conflitos, são as interferências externas. E isso a gente pode ver o quê? Na nossa vida pessoal, na vida conjugal, na vida profissional. Aonde quer que você vá, aonde começa esse conflito? É quando a gente permite interferências externas. É isso que acontece. Então, se você liga a TV, se você escuta alguém que realmente está trazendo uma mensagem negativa, o que vai acontecer? Você está permitindo com que isso entre em você e vai criar bagunça. Então, se você até passar a se dar conta de que, opa, é um convite para mim sair do meu eixo, é um convite para briga, é um convite para que a minha vida vire uma bagunça, não aceite esse convite. Não aceite esse convite. E tem tudo a ver com o sistema emocional. E para que a gente consiga entender aonde que começa tudo isso, né? São pelas nossas experiências de vida. Porque essa emoção, ela vem, sabe, normalmente como resultado de algo que nasceu na mente. As pessoas, elas sempre ficam muito confusas. Aonde que nasce o sentimento? O sentimento, ele nasce justamente de uma experiência a qual você viveu. Se eu estou com tanto medo de tantas coisas assim, o que que é o mais importante? É eu ter o equilíbrio das minhas emoções. É olhar justamente para que isso esteja realmente equilibrado. No momento que está tudo equilibrado, eu não vou entrar numa oscilação do menos ou mais. E isso é muito importante. Aí nós vamos ir para o segundo momento. De todas as nossas experiências de vida, seja qual for a vida que você já viveu, se você acredita nisso, e se você não acredita em outras vidas, mas de todas as experiências que os seus genes carregam, porque quando eu carrego aquela característica de não ter o dinheiro, aquela característica de não fazer, sabe, negócios certos, de um bisavô, de um trisavô, daquela família.
aí você olha para isso e você se considera um ser amaldiçoado. Ah, toda essa família é pobre, todos tiveram dificuldades, todos carregam isso. E como seria então se você pudesse olhar para isso, acolher qual o pertencimento que você está tendo com essa família, de querer seguir a mesma história? Alguém sempre quer seguir essa história por amor. Mas a questão, eu não quero trazer mimimis aqui, mas eu quero trazer consciência que realmente as nossas emoções, que essa situação financeira, ela pode estar com o seu fundo emocional, uma carga emocional. Uma carga emocional genética, uma carga emocional que você desenvolveu. Se eu desejo a solução, que isso me leva para a leveza das coisas, isso me leva para que eu tenha mais tranquilidade e mais leveza, eu preciso olhar qual é a carga emocional que eu estou carregando, principalmente da minha família. E o que eu quero que vocês percebam? Então, a criança autista, ela não está nesse mundo que nós vivemos. Ela está no mundo dela. E a cor azul, o que que representa a cor azul? Ou é céu, estou no mundo das nuvens, ou é água. E a água, ela também tem uma representação emocional. Altos e baixos emocionais. Então, quando vocês colocam uma criança autista num quarto azul, o que que vocês estão fazendo com essa criança? Vocês estão ajudando ela ou potencializando os sintomas dela? É esse senso crítico que eu quero que vocês comecem a construir e que eu ensino os meus alunos a construir. Então, uma criança com esse diagnóstico, a gente não coloca ela num quarto azul. Porque a gente só vai potencializar os sintomas delas. Eu quero que vocês comecem a compreender tudo isso. É isso que eu começo, quero que comece a ter clareza em vocês, né? Porque o Feng Shui não pode ser uma coisa que inalcançável, que como é que isso faz, como é que isso acontece? Não é isso. Eu quero trazer um Feng Shui para vocês palpável, que vocês consigam levar para a vida de vocês. Então, o que eu quero que vocês percebam? Que uma criança num ambiente desse só potencializa os sintomas dela. E o que que a gente precisa fazer com essa criança? A gente é importante que ela fique também nesse mundo, né? É claro que ela vai estar no mundo dela, mas que ela também venha para esse mundo, que ela se conecte conosco. Então, o que eu quero que vocês percebam? Que as cores têm muita influência. Então, o que eu quero que vocês percebam? O que que a gente precisa colocar no quarto com uma criança com esse diagnóstico? Elemento madeira. E o que que é elemento madeira? É o amarelo, é o marrom, é o verde. A gente precisa trazer isso para ancorar essa criança, colocar os pés no chão, para que ela também viva nesse mundo, para que ela se conecte com esse mundo. Então, isso é extremamente importante. Então, a gente precisa olhar além, né? Olhar além. E ter estudado, ter vindo da área da saúde, me auxilia e me traz muito conhecimento para auxiliar vocês. Como ajustar os ambientes, né? Como ajustar tudo isso? O que cada ambiente vai estar passando? Qual é a mensagem que cada cor passa? Qual é a mensagem que cada objeto que a gente coloca, nós estamos ancorando. Então, né, é uma pitadinha para vocês começarem a entrar nesse assunto e começarem a construir um senso crítico aí dentro de vocês. E quem é que estraga tudo isso, né? O açúcar, a nossa dieta que tem muito açúcar, que é a pirâmide alimentar americana, que eu falei da outra vez, não é? E agora vou recomendar um livro que tu já tem aí, mas só vou mostrar para referenciar, né? Esse livro ganhou um prêmio Pulitzer, Como a Indústria Alimentícia Nos Fisgou. Um resumo, como a indústria alimentícia ela controla o departamento de saúde, por exemplo, nos países, começa aqui mostrando os Estados Unidos, não é? Controla a agricultura, né? A saúde, de maneira a dar essas referências todas erradas e ainda comprar a mídia. Eles compram a televisão, eles compram, eles têm lobby para comprar o Congresso todo. Então, aqui mostra isso, tá? Tá aí o livro. Não é? E mostra como o sal, o açúcar e a gordura são ensinados de maneira tóxica para estragar a nossa saúde e depois
a gente fica duplamente com dois problemas. Tu fica viciado nos alimentos que eles se vendem, e segundo lugar, não é? Tu fica dependente de remédio com o tempo. Entende? Isso dá muito lucro para a indústria não farmacêutica e também até gera mais, digamos assim, internamento hospitalar. Então, todo esse material hospitalar dá mais lucro também. Produzir doenças dá lucro, portanto, porque produz viciados em carboidrato. O carboidrato é tão viciante que quando tu coloca, por exemplo, ratos e dá assim, álcool para eles, vicia eles em álcool, tá? E depois tu vai e oferece açúcar. Eles vão comendo cada vez mais açúcar, o vício do açúcar fica mais forte, eles abandonam o álcool. Eles vão lá. Então, isso aí é usado em muitas clínicas, então, de tratamento de alcoólatra. Eles enchem o cara de açúcar, o cara larga o álcool, mas sai de lá com diabetes. Porque engorda, faz diabetes, que as duas coisas costumam andar juntas numa bola de neve, né? Começa a dar também problema de insuficiência cardíaca, problema cardiovascular, hipertensão, não é? E derrames, é o síndrome do caos que eu falei na última vez. Tá? Síndrome do caos que é, né, depois de 20 anos que uma população, uma nação do mundo adota a pirâmide, eu falei, pela regra de Clive, um médico da Marinha Inglesa que provou isso, né, escreveu um livro sobre isso. 20 anos depois, todo país que adotou a pirâmide fica com esses problemas aí, viciado em carboidrato, não é? Ao mesmo tempo aumentando as doenças, o diabetes,